A seguir, afundo com elevação dos braços. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, leg kicks. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, descanso. A seguir, lateral step reach. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, afundo cruzado. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, agachamentos. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, agachamento sumô isométrico. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Descanso. A seguir, lunches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 1, 2. Descanso. A seguir, afundo com elevação dos braços. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Descanso. A seguir, leg kicks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai!
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Descanso. A seguir, lateral step reach. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, afundo cruzado. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Descanso. A seguir, agachamentos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, agachamento sumô isométrico. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, alongamento joelho. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, alongamento joelho. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, alongamento coxa. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parabéns! Você completou com sucesso este treino. Por favor, inscreva-se no canal se quiser receber novos vídeos de exercícios regularmente.